40 minutos para cada lado. Ninguém aqui rolando aqui pro lado, ó. Por que que não corre aqui pela ponte?
Você solta esse lance lá. Ah, aqui, achei que estão correndo aqui pra correr, né? Uhum. O jeito tá morto, esse tal do Rogério. Ei, mais, mais, foi! Tem que ter mais um na frente. Tá acabando a bateria da gente. Tá bom, último? Estando lá em cima. Tá filmando? Um pouquinho, tá. Tá, filmando. Tá, vai filmando. Alô, Fernando! It's my pizzeria, connected like Sinatra, the Phantom of...